Hello guys, Vishwa here. Today I'm gonna do my 646th episode of suggested videos. You guys have been suggesting me to react to a number of funny videos in the comment section, and it's time for me to react to each and every one of them. So today I'm gonna react to a Porto dos Fundos video that is suggested by Robert Felipe, and it's titled Pedo. So let's get started. Foi isso. O quê? Como que? Esse porta-aviões que explodiu. O que você tá falando? Você peidou, Paula. Eu peidei? Mas tô eu e você no quarto, não fui eu quem foi. Eu também não. Ah, então foi Deus, né? Deus antigamente vinha trazer a palavra pras pessoas. Agora o que ele faz? Ele entra no quarto do casal, peida e some. Olha aqui, não tô sentindo cheiro nenhum, tá? Nossa senhora, como é que você não tá sentindo cheiro? O que você jantou? Você jantou um cadáver humano? Cara, isso é muito escroto, né? Nossa. Você fica peidando, fica jogando a culpa das pessoas, muito escroto. Nossa, vou botar a culpa na prefeitura, que não botou uma draga pra sugar esse intestino grosso até as Olimpíadas. Jesus! É o seguinte, fica quietinho, assiste TV, tá? Eu, hein? Nossa, marmita do diabo, um queijo subindo com feijão. Meu Deus do céu! Não é possível. Quê? Foi um peido desse que derrubou as Torres Gêmeas, Paulo. Tá reclamando o quê? Você fica peidando o dia inteiro e ninguém reclama. Nossa, peidar é uma coisa, Hiroshima é outra. Eu achei que a gente tivesse intimidade pra isso. Nossa, não é mais intimidade, isso é já invasão de privacidade. Isso é crime, isso é agressão, isso é Maria da Penha ao contrário. Nossa, mãe. Eu acho muito escroto da sua parte ficar me acusando sem ter nenhum tipo de prova, sabe? Muito escroto da sua parte. Jesus Cristo. Porra. Fudeu. Vão descer agora, nesse momento. O que houve? Soltei um peido silencioso e são os meus piores. Meu Deus do céu, o que que tá acontecendo? Puta! Parece que pegou a coluna do 2 e do 3 aí. O carro da Globo News já tá aí na frente já. Meu Deus do céu, peguei o que eu pude, eu saí, botei na frente, peguei. Que loucura, achei que fosse esse pé de ruindo, meu Deus do céu. Isso deve ser manilha que estourou a caixa de gordura, caralho. Deve ser. Porra, que susto. Será que acabou? Será que acabou? Não, acho que é jogo procurar um abrigo da prefeitura hoje. Porra! Meu Deus! São as sagas do Brasil! Oh my god, it was such a hilarious video from Porto dos Fundos once again. So thanks for suggesting this awesome video to me. If you have more video suggestions, please let me know in the comment box below. So thanks for watching my video guys. If you like my video, please hit the like button and subscribe for more videos. See you in my next video. Bye! Hey there! If you ever get bored of watching people sat in silence, maybe you should come and check out the We Know Nothing podcast, where we talk too much. If you want to listen to two drunk best friends talking about current events, opinions, and embarrassing stories, be sure to check us out.